Vai. Vamos fazer a maquiagem pra ver o boy. Ou ver Jesus na igreja. Ah, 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 ah. Oi meninas, eu sou a Beca Costa. Tô aqui pra gente fazer juntas um tutorial de maquiagem super simples. Mas vocês vão ver que faz toda a diferença. Então vamos lá comigo. Vocês não vão aprender nada de novo, tá? Não vai ter nada surpreendente, não vai ter nada, tipo, nunca vi isso antes. Mas vamos ter esse tempo juntos, né? Vamos começar, então, prendendo o cabelo, fazendo um coque, porque no final dá uns cachinhos naturais bem legais. Eu comecei, esqueci o que eu tava fazendo na hora. Aí eu lembrei que eu tinha esquecido da parte principal, que é preparar a pele. Enfim, eu usei um spray da MAC. E pra que ele se secar, pra que ele secasse mais rápido, eu peguei uma capinha de celular pra acelerar o processo. Depois eu peguei um creme da Nivea, peguei só um pouquinhozinho e espalhei pela pele toda. Mas minha alma se expressou por conta do teu infinito amor que em mim só cresce. E agora a gente vai para a parte principal, que é, enfim, a pele em si, né? Eu pego bem pouquinho de base, porque essa é de alta cobertura, essa base. Então eu espalho por todo o rosto, né? Para a parte dos olhos eu pego uma base mais clara, que não é de cobertura total, mas que ajuda bastante a amenizar a olheira, enfim, e também passo na zona T, né, na testa, no nariz e no queixo. Pra gente cobrir toda a maquiagem, eu uso um pó translúcido, que eu passo bastante, bastante mesmo, porque conforme a gente vai terminando a maquiagem, a pele vai absorvendo o pó e a gente vai ficando com uma pele de boneca, sabe? Então eu passo bastante em todo o corpo, ou em todo o rosto, e agora a gente vai pra parte do contorno. Eu faço a boquinha de peixe e vou subindo um pouquinho. Passo até um pouquinho na testa pra... Não sei porquê, mas dá um efeito legal. Passo de baixo na nossa papinha, né? Começo fazendo agora o blush. E eu passo só na maçãzinha do rosto, sabe? E no nariz. E agora a gente vai fazendo a cirurgia plástica no nariz. Com o mesmo pozinho que eu uso no nariz, eu uso pra fazer uma sombra. Eu passo na parte do côncavo, que é essa partezinha onde tá pintadinha, sabe? Até o ossinho do olho. Aí depois eu pego um pincel fininho, eu dou uma molhadinha no pincel pra ajudar a grudar o pozinho, e vou fazendo como se fosse um olhinho de gato, ao contrário, só na parte de baixo, com o marrom mesmo. Isso dá uma diferença bem grande na maquiagem. E aí com o mesmo pó também eu preencho a sobrancelha, bem de levezinho, porque também tem a segunda parte com esse lápis de sobrancelha, e aí eu vou tirando todas as falhazinhas. E agora a gente passa um lip tint. Esse lip tint foi tipo 10 reais. Aí eu limpo os lábios e passo. Só na parte de dentro. Não fica assustada não, realmente fica bem vermelhinho no começo. Mas vai absorvendo. A gente usa o Curvex. E aí eu pego o blush e passo só na parte interna dos olhos. Agora eu passo o iluminador. Só nessa parte mesmo. A gente vai para um rímel, esse rímel é maravilhoso, ele foi super barato, acho que foi 15 reais. É muito barato e eu passo várias camadas e essa é a minha maquiagem, meninas. Eu espero que vocês tenham gostado desse nosso tempo juntas, é super simples, mas é isso. Se inscrevam no canal e deixem aqui nos comentários dicas para os próximos vídeos. Um beijo e Deus abençoe vocês. Até a próxima. Teu infinito amor que em mim só cresce. A verdade, caminho, a vida.